Wilson Rubio, com o Marcelinho, com o Denilson, todos os jogadores de nome no Brasil, não só no Brasil, quanto no, mundialmente, né? Temos agora o Hulk na seleção. É um prazer muito grande pra gente, que é final destino, então. Espero que ele possa representar bem e levar a seleção ao topo. Essas planos agora para 2014? Agora nas férias assim a gente fica só pensando em curtir um pouco com a família, né? Mas eu ainda tenho 2 anos de contrato com o Miardis. E vamos esperar ver o que vai acontecer essa semana que vem. Tem algumas coisas aí em vista, mas vamos esperar.